Yeah. I spit raps like a heart attack. Fast fatal heart impact. Past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions. Fact, don't ask. Grab reactions. Jacked attack with every word. Then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused. Call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a peace now. Y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember, you're discreet out. Keep ready for defeat now. I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change. Don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. Cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change. Everybody stays the same. So be different, make and a name, like huh? A soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. Marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. Marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. Marching till it's over. It's ridiculous, I'm spitting this. Meticulous and limitless. While others out there spitting shit, got hits up on the charts and sits. I see why other artists quit. Cause people don't reward good shit. They love to hate, but hate to live. Society, you swing and miss. And honestly, I get it. Promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it. Don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit. Bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss. Be a legend, not a myth, yeah. It's obnoxious that I'm conscious. Rapping honest as promise. Try to harness. As an artist, stay modest. It's a long quest. I will not quit till 10,000 people going off. When I drop this, I gotta make it now. Swear to God, I'm breaking out. Swear to God, I'll take a bow. Stand the stage with the crowd. Cause I got it figured out. I'm just honest and I'm loud. Saying modest, but I'm proud. No, I never had a and doubt, just like yeah. A soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I'm marching till it's over. E aí família, antes de terminar esse vídeo eu gostaria de mostrar a vocês, mais pra quem não me segue no Instagram, né, um desenho que eu fiz anterior a este. Eu fiz cagada demais nesse desenho, por quê? Porque eu quis fazer, galera, tudo que tava na referência. Eu escolhi uma referência digital dele, né, porque eu achei muito da hora a referência. Falei, não, eu vou desenhar, ela já tava aqui no meu PC fazia meses mesmo. Aí eu falei, vou desenhar ela agora, né. Aí, quando eu comecei a passar pro papel, ficou isso aqui, ó. Olhem bem de perto, galera. Olha os efeitos na testa. Eu caguei demais, porque digital é um tipo de pintura e realismo é outro tipo de pintura. Eu já fiz desenho digital aqui, né, no canal, só que não foi realista. Foi um... O que foi mais ou menos realista foi o do Homem-Aranha, aquele primeiro lá que mostra o rosto dele. Mas aí eu tentei fazer dessa vez com o Messi e não deu certo. Por isso que eu não continuei. Muitas pessoas lá no Instagram falando, continua, tá legal, tá da hora. Mas o meu ânimo não mudou nada com isso, galera. Porque eu não tava satisfeito com o desenho. Então eu resolvi escolher do meu modo. O modo que eu já ensinei aí no canal há muito tempo atrás. Lá no 10 dicas de como começar a desenhar. Vou estar fazendo um vídeo novo aqui, né? Como fazer 5 dicas de como fazer um esboço. Tô preparando, já tá aqui os tópicos aqui separadinho pra mim começar a gravar. E eu fiz da minha maneira, que eu vou lá no Google,
Digita o nome, ferramentas, maior que 2 megapixels e escolha a imagem. É bem simples o método que eu escolho as referências. Então, foi esse método que eu escolhi essa. Achei muito top desenhar ele sorrindo, né? Porque fazia muito tempo que eu não desenhava alguém com a boca aberta, galera. E fazer dente, fazer a língua, o efeito da sombra é muito difícil. Então, eu quis me testar também. Eu achei muito da hora o estilo do cabelo dele, porque tá muito diferente desse, ó. Muito diferente mesmo. E espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esqueça de deixar o like. Se você é novo no canal, se inscreva. Venha fazer parte da família Arte Rodrigues. E é isso, família. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. E é nóis. That they wishing on me. Hope I got some brothers that outlive me.